E yep, pessoal, vamos duplas com o Zoe na house. Ok? Tá te convidando? Espera aí. Não está ninguém a ver. Estamos já em 2 minutos e ninguém está a ver. Quando eu chegar a casa, podemos jogar. Ou se não, amanhã jogamos, tipo, já. Está calor aqui, Fonix. Já estou na partida. Usei, vai. Quem tinha ninguém em pocket, se pode ver, vai ver a leste, por favor. Aonde? Queres ir para onde? Vamos aí ao meu canal. Sei. Olha a preguiça. Preguiça? Ah, pediu. Ó, Zoe. Já, pessoal, eu faço sempre isso. Espera aí, vou tentar mandar uma mensagem. Vou ver depois. Eu vi minha vida no hospital. Quem foi? Vai virar outra zona. Yeah? A zona está bugada. Eu só vou me esconder e vou ver o que o Pocket escreveu. Mas não cais ali. Ai, pronto. Lixou. Como eu já ia morrer? Tá alguém no game aqui? Eu acho que na minha casa também está alguém. Mataste? Nice! Deixa eu só ver aqui o Pocket Grip. Só estou com uma pomba e uma pista. Então, olha, desculpa, vou nem só ir com... E a mão, é assim lá, fi. Pessoal... Eu só tenho uma tática branca.
Ok? Boas, quem está ali a ver deve ser o Pocket. Dá aí o teu mega likezão. Quem está a ver a live, escreve aí no chat. Boas. Boas, quem está ali a ver mais um. Boas, Pocket. Aqui tem uma pessoa, já matei duas. Mas boas, já... Pocket. Querias escrever boas, mas escreveste sem querer bote. Ok, espera aí, já vou-te ajudar. Ok, alguém saiu que estava a ver a live. Pocket, também se quiseres ver a live, não é muito tempo. Mas também... eu já consegui. Aqui tem minis, queres tu aí? Pega-me. Eu já tenho aqui. Ok. Então vou pegar. Quando... Pocket, se quiseres, podes escrever aí no chat. Yeah. Faz mal, Pocket, sair sem querer. O teu primo convidou-te, ok. Aonde está a bué de gajos? Já matei-os. Oh, tu disseste que estava a bué de gajos? Sim, matei-os. Estava aqui na minha casa. Não, mas és tu. Ok, Pocket, escreve aí uma coisa no chat, se puderes. Fiquem atentos que amanhã vai haver live. Para jogar bem, não é assim? Nossa, muito bom. Assim. O meu primeiro skin foi um meu skin a tentar partir. Ok, eu também não sabia o que querias dizer. É escrever boade. O Poké já não deve estar a ver a live. Ah, tá. Poké, escreve aí uma coisa no chat se quiseres. Escreve, Joé é pro. Não, pode escrever o que quiser para o Pocket. Compra tenda. O compra tenda convidou-me. Compra tenda. Ok, Pocket ainda não escreveu nada. Oh, Pocket, escreve aí uma coisa no chat. Ok, eu só estou a ter a última vez aí. Posso escrever já, boas, que querias ser. Mas é só isso, sabes? Agora não estou a chatear, mas desculpa aí se eu estou a chatear. Pocket, com uma skin azul. Como tu estavas ali a tomar o médico, uma skin azul. Isso. Eu preciso é de legs. Eu também estou a cortar. Estou a cortar também. Estou a partir. O Pocket queria escrever boas, né, Pocket? E tu enganaste, escreveste BOAD. Bot? Não, o bot é B-O-T. Ele escreveu BOAD. Agência? Aqui dentro da casa não tem nada. Pocket, obrigadão que estás a ver a minha live, obrigadão. E parece que estás a fazer conta que nem conheces, mas conheces. Yeah. Pocket é o rei, está a ver a minha live. Já vem o vídeo, só vou pegar aqui, ouvir só aqui o chat. Pocket, se queres ir à minha a jogar comigo, ou se inscreve no chat Rei, Jay Rei. Assim eu também chamo-te Rei, né? E podes jogar comigo como quiseres. Sabes, porque há aqueles gajos. Estou na tua trio. Eu vou fazer live, o meu grupo está sempre público, não é? E depois eles tu convidas e os gajos não entram. Pocket, se escreveres Jay Rei, ou mandares uma mensagem Jay Rei. Pode jogar para... Imagina que nem é o Pocket. É o Pocket. A ver. E agora, XSU. É meu cão. Pistol. Essa pistol é muito OP. Queres que eu pegue o Pocket? Escreve no chat sim, se eu pego, ou escreve no chat não, se eu não pego essa pistol. Uma hora depois. Ok, o Pocket está a dormir.
Depois eu estou ali. Escreve ele sim. Ai, que susto, eu pensava que eu tinha. Boas canais. Pocket, a mete da minha live toda atrás, já é como eu vi a live, Pocket, como eu comecei. Sabes, comecei a live. Ele. Puto! Eles já têm todos aí uma sniper. Isso é dupla, eles não podem ter todos. Yeah, eles são ali. Eu digo, lá para o fundo tem. Oh, o Pocket já não está a ver a live. Ei, estou triste, o Pocket já não está a ver a live. Espera aí, deixa-me ligar o Dylan aqui. Estou ligado. Quem deve ligar? O Dylan. Oh, ele está ocupado. Está aqui gajo? Aonde? Aqui ele entrou nessa casa, eu só estou a ver um. Eu te disse que tinha aí gajo. Ah, não. Ok. Deve ser um bot. Não, porque os bots não constroem. Se podes pegar o medic. Eu já tenho um, então dá-me aí, eu vou pegar. Assim, tenho dois. Está aqui comigo. Ok, eu estou a ver. Matei. Pega tudo. Ok, tenho bandagem, eu também estou a usar. O que é que eu guardo? Pera, o que é que eu guardo? Isso aqui ou este aqui? Shotgun tira mais dano e depois com o SMG pode spamar. Com esta tática aqui? Ele pode só spamar assim pum pum pum. Mas porquê estás a usar duas shotguns? Eu vou usar esta aqui, cara. Pocket, Joey, eu fiz assim, Joey. Ele estava assim e eu fiz assim, Boom, editei, fiz assim, boom, boom. Ok, puto. Se eu fizer win, é para o chat. Nós fizemos win. Yeah, é para o chat. Ok, 17 pessoas. Pessoas. Tem gajo ali? Tinha. Está sem construções. Ah, tinha. Rocky, oh, o meu como está aí a chorar como um bebê. Nem eu tenho. Isso é isso. Mas é da nossa família. Oh, Rocky, para! Eu à noite eu vou ver os meus. Ah, oh, tá gajo. Quanto? 20 do gajo. Daquele que está passageiro, sabes? Tá só! Um 30! Matei! Okay, nice. No ar! O amigo! Peraí! Ok, vai! Ah, eu sei onde ele está. What? What? Puto! Oh, puto, isso é o Pocket. Estava ali um gajo atrás. Analisa. Estou no xixi das pilhas, hein? Vai jogar. Estou no xixi das pilhas, hein? Espera, deixa-me tentar. Mas não te miras! Já estás morto. Queria tentar, desculpa aí, pessoal. Mas estava ali um gajo. Mas tu não finalizaste esse gajo? Não. Oh, putinho, não finalizou. Desculpa aí, pessoal. Foste para o lobby.
Eu fui pecar aqui. Na ponta aqui. Aqui, quem fala? E zero pessoas a ver aí. Yeah. O Pocket também saiu da live. Isso quando tu começaste a cantar meus pés. Fogo, já, nós só estamos 15 minutos. E eu vou entrar nesse gajo. Não, esse gajo ainda vai estar. Espera aí, eu vou ver se alguém quer ir a arenas connosco. Aqui, Salvador, Terra, Dani, convida aí, Dani. O Didi, o Lisanne Rodri. Ah, eu vou subir a coisa. Meus filhos, meus pais. O Dani, eu estou a jogar. Mas eu não vou, eu vou ir nada, pois não. Jogar. Mãe, sai uma vez do micro. Oh, alguém está a ver agora? É que foi o Pocket. Parei. Usei, parei. Já, pessoal. Escreve aí, boas, quem está aí no live. O Pocket não é. Tem 5 segundos de tempo. Eu queria ir ao Dani, mas ele... Dois. Peraí, eu vou uma vez entrar no Dani. Três. Peraí, vou entrar uma vez no Dani. Tá bom. Oh. Os convidos, depois. Eu vou uma vez comprar tendas. Compra tendas? E olha, eu disse que vejo. Foi público o teu... Peraí. Alô? Tá. Um iPhone. Ah, oh, peraí, Júlio. Eu sou eu. É o Dertel. Peraí. Alô? Puto! Estão todos. Joia na dupla. Alguém está a ver a live? Deve ser o Pocket. Tem 5 segundos para escrever boas. 1. Oh, Pocket, podes escrever. 2. Escreve uma vez, Jay Obey. 3. Escreve uma vez, Jay Obey. 4. 3. Peraí. Escreve uma vez, Jay Obey. 4. 3. 5. Olha o que é que aparece, olha. Sim, eu sei. Olha o que é. Eu depois, tipo, com acordes de manhã, nas é? Onde eu não sei. Não me canto na rua, não sei. Olha, o Jay Mar escreveu boas, Jay. Rei. Dei o teu mega likezão, Jay Mar. Ok, e ainda dei like. Ah, oh, peraí, deixa eu apartar. Peraí, tu. Foi pronto, peraí, eu estou suado.
Ok, duas pessoas lutam. Pocket? Eu queria fazer uma trio. Eu já tenho trios, mas. Quem quer ir para. Quem quer ir para a minha trio? Escreve rei. No chat. Pocket. O Pocket. É, pronto. O Pocket também só base. Obrigado, J. Marques, estás na minha trio. E ao plato, dou um cuca com se dou a mim no olho. Mas que brisa. E do meio dá uns fritos, ficas bem. E eu sou o seu, mano. É melhor que seja bom, porque não é para acontecer bom, por isso. Mas, cuca, chorei, chorei, cuca, cuca. Sabe, ha, rei, tep, da. Sabe, ha, rei, tep, da. Tep, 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 Ya, o Joey tinha que ir embora. Ele vai ver a minha live no YouTube, na Switch. Deixa eu. O Dani. Não, eu não vou entrar. Ya, pessoal, eu vou solos. Espera aí. Deixa eu ver quando o Joey já está na minha live. Me culpa, amor, vê se. Escreve o negócio mais. Gay, negócio. G. Vê se. Acho que eu não escrevo outra Switch. Não? G, não, mas como. Ah, chat, nuts. Acho que eu não vou te ter isso. Qual são os notícias? Boas. Peraí. Gift the like. Ai, eu desdessa, do Dark Kid. Ah, da Hot Kid. Ou seja, a gente vou. Deixa-me ainda só aí. Obrigado quem está aí segundo da live, obrigado. Quem está a ver é um rei. Já vou solos, já vou solos. Espera, eu sei. O Chuba, me dá tudo nas aulas. Tá. Só escreveu. Me dá tudo nas aulas. Mas vai, tira-me. O que vai? Ok, vais ver a minha live na televisão? Já. Mas ali podes chatear, né? Eu posso ver a coisa, né? Mas no chat, já, podes ver no chat. Mas ninguém vai escrever no chat. Ai, estou me deitando. Já, pessoal, já vou solo. Um minuto, pessoal. Liga o aparelho também. Já me rala! Tira o aparelho. Está calor, Fonix. Aqui, vou ver. O J. Mark está a fazer live, velho. Isso é top. Mas veja, vê às vezes no meu canal, vê se eu estou a fazer live. Vê se quando eu comer. Né, ma, Daniel, né? Yo. Né, my five pass. Yo, pass. Oh. Aqui, o J. J. Mark. J. Mark. Em direto. Oh, yeah. Ok, vou solos, pessoal. Eu não vou ouvir porque eu vou estar com os fones, então. Ok, vou solos, pessoal. Uma hora depois. Ok, já estou a entrar. Yeah, a coisa está, sabes, está avançada atrás. Isso é normal. Hobby, hobby, huh? Pessoal, comentem aí. Não, estou a brincar. Do conto, não tem nada de comentar. Pessoal, desculpem aí se eu tenho um eco.
Ei, está a chover para caraças. Vou ao parque. Sim. Ah! Dylan, deixa aí o teu Omega Like Song, Dylan. O Dylan está na live, Xerox oficial. Dylan, se queres jogar comigo, tá. Escreve aí no chat e ensina para jogar, sim ou não. Quem quer estar na minha trio, escreve. Rei J. J Rei. Escreve-me assim. Quem quer jogar na live, obrigado. Dylan, escreve aí uma coisa no chat. Seis mensagens. Dylan, já deixa o like? Ai, GG. Ok, pode sair. Dylan. Oh, o gajo está bom de vida, man. Oh. Ei, boas, Jay. Ah, boas, Pocket, estás aí na live. Está boa de gajo na live, obrigado a toda a gente, pessoal. Finalmente, Pocket, estás aí. Oh, pessoal, Pocket, estás aí a dizer quem é o Xerox oficial? É o Dylan. Quem és estas? Hã? Quem é estas? Dylan. É Dylan. É o Dylan. Ok, Pocket, parte do colo, vou entrar. Espera aí, já volto. Oh, Pocket, diz a eles para não dizer... Boss J... Quem quer ir na minha trio, escreve Boss J. Alô, Pocket? Happy ha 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 da da happy happy ha. Okay. Ya ya ya. Huh? Ya ya. You are. Ya ne. Yeah. Kick a pocket.
que é que o Pog está aí a escrever? Oh, sou, oh, sabes o que é que eu ia escrever? Tá, e tu agora só estão dois gajos na live. Há um bocado era bué de gajos. O Dylan. O Dylan é o Xerox oficial. Ele veio meter Brian Tube. Mãe, o meu telefone já não tem bateria, Joey. Pocket, não queres entrar no forte? Nope. Não. Estava no grupo com o meu primo, agora sim. Quem escreveste John não, Boss? Não. Pocket? Porque lá escreveste Boss. Mas quem quer ir para a minha trio ou quem quer jogar comigo? Phoenix, nenhuma eu não se cala. Eu te amo, Jay, tu és o melhor. Quem é que está a escrever isso? É o Joey. Obrigado, Joey, que estás a escrever isso. Quem está a me convidar? Terra Dani. Oh, há um bocado está-me aí a lixar agora. Fogo. Três gajos na live. Obrigado, pessoal. Happy Heart. Eu te amo, Jay. Tu és o melhor. Não, não sou nada. Ah, o gajo tem a minha skin. Oh, mas é um bot. Oh, bot. Oh, pronto, já estão dois gajos a ver a live. Dois gajos estão a ver a live, deve ser. Olha. Ah, deixa eu ver. Tu ainda estás a ver a minha live, Pocket? Yeah. Mas porquê tu não escreves nada no chat quando eu disse um bocado? Quando estava aqui. Não, porque às vezes tinha desligado. O telemóvel. Não, eu tinha desligado o telemóvel. Mas quando eu ligo o telemóvel, tá fico na live. Mas vê, não escreves uma coisa que eu já não quero mandar. O quê? Porque ele está aí a escrever uma cena, também não sei. Quem? XS Pocket, eu e o melhor Renuk Trickshot. No trickshot. Eu já nem quero saber trickshot. Puto, eu tropecei essa shotgun. Oh mano, a minha mãe está sempre a rir, mano. Que nervos dela. Então deixa a rir, tu também nunca rires. Oh, mas ela ri-se mais alto. Viste quando eu que estava ao pocket, né? Quando eu estava a voar, né? Estava ali uma shotgun, né? Eu não apanhei. Eu agora vou de carro. Letra, gadget. Tu estás a dizer assim, oh, eu já não me interessa, trickshot, está a minha. Jay, Ana, vamos, trickshot. Jay, eu só disse isso porque estavas a fazer live, né? Se não estivesses a fazer live, eu já estava a fazer aqui. Por que desligaste a mica? Não, porque a minha mãe entrou aqui. Oh, shotgun, bicho. Oh, mano, o que é que. Ah, vou fazer uma corrida. Mano, compra GTA, mano. GTA bota top. E tens de comprar a Plus. A tua mãe vai deixar comprar por causa que os teus pais deixam comprar tudo. Ela tá a dizer sim, nós vimos, sabes assim, no outro dia, por isso quando ela fizer isso agora. Mas ela vai perguntar assim, o que é Plus? Estou a brincar, ela pode saber. Porque... Olha, eu vou dar boleia a uma gaja, peraí. Olha aí, Noemi Marcos, és o Flazer. Ok, Noemi, dá aí o teu Mega Like Zone se quiseres.
Oh, double E, não? Aí, mandei uma gaja, entrou no meu carro, putz. Oh my god, man. Não estou a gozar. Não, o que é que tem a chamar gaja, putz? A gente chama. Tu que és que um flaze, agora tu também és um. Está ali um peixoto. Metes aquela música de anos 80, já levavas logo copyright, ninguém quer saber. Olha aí! Oh man, ele está a jogar no controlo. Vai-te lixar, man, vai para o PC. Ele está aqui no controlo, olha aí. Se morreres eu vou dançar. Olê! Eu estou por isso. Olha, olha ali! Boa! Toma! Consigo querer. A mulher caiu, puto, coitado! Eu vou lá para a escola. Coitada, mano, ela caiu. Eu sabia que arma! Ei, já estava a sua também. E o drink? Entra! Dois gajos, 22. Mesmo se ainda queres escrever uma coisa, estás à vontade. Oh puto! Não, mas Phoenix, puto, que nervos! Puta da minha mãe, tem-me louca se cala, mano. Como o Pocket a dar rates na live de um amigo dele. Foda-se, mano, a minha mãe nunca se cala, mano. Puta que pariu. Olha essa língua. Foda-se, mano. Nem quero estar aqui, puto. Quero estar sozinho, mano. Vais a Portugal, então pode ir a Portugal, hein? Vais de avião? Peraí, vou entrar no Lisão. Para aí, Joé. Assim. Mas eu estou na parte aí com o Joé, com o Pocket, então não posso entrar. Vou passar uma missão. Espera aí, eu nem estou com o T a dar. Oh, ele nem fala, está-me a convidar para nada. Não, Nix, puta, agora vem esse gajo, mano. Sai do grupo. Quem eu? Ah, yeah, tu, eu vou ir lá na tua live. O gajo sabe que iniciaste a live? Foi sec. Eu vou uma vez sair a... Qual é o grupo? Porquê que vai sair? Mas os gajos também nunca falem! Quem é? Estás a entrar no grupo do Ângelo? Quem é esse gajo que estás no grupo? Peraí, já... Não sei o que é que esse gajo respondeu, mas já. Oh, Pocket, espera só aí 2 minutos, ok? Ok. Bim, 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 bim
comprar. Anda cá primeiro. Só chover. Anda cá. Olha, peraí. Podes vir cá, só chover. Mãe, sabe daí? Pessoal, se gostaram da live, deixem o like, se inscrevam também no canal e tchau!